Eles passaram os meses de junho e julho acampados num sítio em São Paulo. O resultado é o disco que sai segunda-feira que vem com o título Tudo ao Mesmo Tempo Agora. Vamos ouvir um pouquinho dessa música. Tudo ao mesmo tempo agora. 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 As gravações foram num clima bem familiar. Malu Mader, namorada de Tony Bellotto, foi lá fazer uma visitinha. Vão pagar isso, certo? Ângela Figueiredo, mulher de Branco Melo, também apareceu com o filhote. Mas o que rolou mesmo foi muito papo sobre música. Esse timbre do Marcelo... Tá fazendo o quê? Sou a palhetada. Aleluia! Depois de amanhã, segunda-feira, as rádios de todo o Brasil começam a tocar essa música. Saia de mim. Mas o video show se adianta e mostra pra vocês o clipe feito durante a gravação do disco.